Lídia, nós poderíamos considerar que estão se formando blocos políticos em relação a essa disputa, que até antecipam, de alguma maneira, pleitos futuros, eleição na Assembleia, governo do Estado no futuro. O MDB, como é que tem se comportado, por exemplo, diante dessas questões aí? Podemos dizer que sim, Joelson. E os dois candidatos do momento estão se movimentando em busca do apoio dos partidos mais importantes, das maiores bancadas da casa. E o progressista busca o apoio do MDB. O MDB que lá, ainda em 2019, quando Fernando Monteiro assumiu essa vaga, ele assumiu como se a vaga fosse do Progressistas, ele não era filiado ao Progressistas, mas já havia um acordo que no futuro Fernando Monteiro iria se filiar ao Progressistas. E o partido de Ciro Nogueira teve o apoio do MDB. E agora, segundo o deputado João Madison, a tendência é que o MDB mantenha esse apoio e vote no candidato do Progressistas. Vamos conferir. Eu, pessoalmente, juntamente com o presidente não vai externar isso, mas eu já conversei com ele, nós devemos seguir aquilo que foi lá no começo, cumprir a palavra. O PMDB é um partido de cumprir a palavra. Quando o Fernando Monteiro foi indicado naquele momento, foi indicado pelo PP. Então é justo que o PP indique a primeira vice, é justo. E o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Temístocles Filho, que é do MDB, tem feito um trabalho nos bastidores para evitar uma eleição, para evitar uma disputa. Temístocles pede o consenso entre os parlamentares. Vamos acompanhar. Eu vou discutir esse tema só depois do dia 3 de fevereiro. Qualquer deputado, se quiser, pode disputar, mas o bom é o entendimento. Nos bastidores, né, os deputados falam oficialmente que vão discutir apenas na volta do recesso parlamentar, mas nos bastidores, Joelson Fenelon, a movimentação já é grande e há quem diga que essa eleição pode ter aí reflexo na eleição, na próxima eleição que vai escolher o presidente da Assembleia Legislativa. Ainda não se sabe se Temístocles deseja concorrer à reeleição, se o MDB pode apresentar outro nome, mas o que se diz nos bastidores é que essa paz pregada pelo MDB com Progressistas nesse momento seria uma estratégia para no futuro evitar ter o Progressistas como um concorrente, o principal concorrente na disputa pela presidência da Assembleia, Joelson. Então, gente, política é isso, esse diálogo, né? Essa convivência harmônica entre incendiários e bombeiros. O bombeiro mandando o incendiário tocar fogo para ele apagar. E é isso que é, não? A articulação e o diálogo. Fenelon Rocha, podemos olhar aí um pouquinho do desenho das disputas futuras aí? Sim, sem dúvida. A gente tem um MDB que não quer comprar briga com o Progressista, pelo menos por enquanto, porque sabe, na eleição da nova mesa da casa, em novembro, essa briga deve aflorar e a gente tem esse jogo em que cada um procura, pelo menos, não se enfraquecer e, principalmente, não fortalecer o adversário. Tá, então. A gente tendo aí só um acréscimo, pois não. Joelson. Lembrando que Júlio Arcoverdes, que foi citado como um nome colocado para discutir dentro do Progressista, Júlio Arcoverdes... Falei com ele hoje de manhã, ele estava em Fortaleza, voltando de uma viagem, deve chegar hoje à noite. Ele diz que vai buscar o consenso, acha que não vai ser preciso esse embate que está previsto, a eleição dia 7 de fevereiro. Ele acha que vai se chegar um consenso. E quanto à disputa interna, porque ontem eu disse aqui, olha, não entendo que o próprio presidente do partido quebre o consenso. Ele diz, não havia nenhum entendimento. O entendimento que havia, segundo Júlio Arcoverde, é que aquela indicação cabe ao Progressista. Tá aí, então. Vamos ver como é que vai ser o desdobramento disso.